O bispo Desmond Tutu desembarcou no fim da tarde aqui no aeroporto de Guararapes. Ele foi recebido pelo prefeito Jarbas Vasconcelos e um grupo de religiosos. Entre eles, um velho amigo do bispo Tutu, o ex-arcebispo de Olinda e Recife, Dom Helder Câmara. Perguntado sobre a expectativa de sua visita ao Brasil, o bispo Tutu respondeu que espera que ela seja uma expressão de solidariedade às vítimas da injustiça e da opressão na África do Sul e em todas as partes do mundo. Ainda aqui no aeroporto, o bispo Tutu recebeu as primeiras manifestações de solidariedade. Ainda hoje, o bispo Desmond Tutu vai cumprir uma extensa programação aqui no Recife. Ele vai à residência de Dom Helder Câmara, visita a igreja anglicana e recebe uma homenagem dos vereadores da Câmara Municipal. Depois, o bispo Tutu janta com a família do governador Miguel Arraes no Palácio das Princesas. Amanhã de manhã, ele deixa o Recife para cumprir a segunda parte da sua visita ao Brasil. Embarca às 8:30 da manhã para Salvador.